bem-vindos a Amsterdã. Censuradas! Hoje eu convido vocês a embarcarem comigo em uma viagem para uma cidade que eu sonhava conhecer há bastante tempo. Amsterdã, a capital dos Países Baixos, comumente chamada de Holanda. Vamos lá? Eu passei cerca de 9 horas na cidade e aproveitei para fazer algo que eu amo. Visitar algumas atrações bem diferentes que fogem do roteiro turístico convencional. Meu passeio começou do lado oposto do que qualquer turista começaria, dando uma volta na orla da parte norte, chamada IJ Promenade. O local abriga o incrível Eiffel Museum, que é um centro cultural para os amantes de cinema, além de ser uma obra arquitetônica única, como vocês podem ver. Ao seu lado, temos a atração que eu estava mais ansiosa, o Adam Lookout, um deck com vista panorâmica da cidade que possui várias opções de entretenimento. Elevador com show de luzes, montanha-russa em realidade virtual, restaurante bar rooftop, binóculos para observar os arredores e a minha atração preferida, Over the Edge, o balanço mais alto da Europa, que está a 100 metros de altura. Ele custa 6 euros, mas você também precisa pagar a entrada no prédio. Eu comprei pela internet o combo Adam Lookout mais This is Holland, que dá direito ao nosso próximo destino. O valor foi 27,50 euros. Aqui aprendemos sobre a história do país enquanto sobrevoamos suas mais incríveis paisagens, através de um simulador de voo 5D e mais 3 shows, com duração de 1 hora no total. Essa é uma ótima dica para quem, assim como eu, vai passar pouco tempo na Holanda, mas quer conhecer o máximo possível do país. Em seguida, caminhei até o ferry gratuito ali perto, que me levou até a estação central de Amsterdã, de onde começou o segundo round do meu passeio, agora pelo lado mais turístico. Caminhei e propositalmente me perdi por entre as charmosas ruas e canais do local, que a propósito são Patrimônio Mundial da UNESCO. E olha, vi muita coisa linda e interessante pelo caminho, viu? Claro que eu não podia deixar de visitar o Red Light District, famoso por seus bordéis legalizados, sex shops e museus. Uma curiosidade é que Amsterdã tem ainda mais 2 Red Light Districts, só que não são tão conhecidos pelos turistas. Em geral, os Países Baixos estão entre os destinos mais LGBT-friendly do mundo, principalmente aqui em Amsterdã. O país possui alguns dos direitos LGBTs mais progressivos do planeta, então eu me senti muito tranquila turistando por aqui. Para finalizar, caminhei por mais uma orla cheia de atrações, como por exemplo, a Biblioteca Pública Oba, que eu soube que tem uma ótima vista panorâmica da cidade, e o NIMO, um museu de ciências à beira-mar. Bom, censuradas, eu amei minha visita a Amsterdã, e espero que vocês tenham adorado passar um pouco dessa tarde comigo. Não se esqueçam de deixar o like e se inscreverem no canal, porque toda semana tem vídeo novo por aqui. Um beijão e espero vocês lá no Instagram!